Olá, consultores! Esse é o nosso meio-dia consultoria. Uma ótima terça-feira para você. Que seja um dia abençoado aí na sua casa, na sua família, no seu trabalho. Bom almoço! Meio-dia, horário de almoçar, né, gente? Ou a gente tá indo almoçar. Tem gente que almoça antes, tem gente que almoça depois. Mas é aquele horário que bate aquela fome, né, gente? Eu já tô azul de fome aqui. Oi, Vilma, tudo bem com você? Cris, Jaque, Johnny, Elivânia, consultoria Nery, tudo bem com vocês? Gente, ótima terça-feira para vocês. Jaira, Elisa, papo de mãe nutricionista, olha só que legal. Márcia, tudo bem com vocês? Márcia é o nome da minha mãe, olha só. Que bom, Vilma. Fico feliz de saber, viu? Laira, sejam todos bem-vindos. Kaline, uma ótima terça-feira para vocês, viu? Hoje, no nosso meio-dia e consultoria, deixa eu abrir meu caderno aqui, nós vamos falar sobre como estudar no mercado de alimentação. Essa é uma pergunta que vocês já me fizeram algumas vezes. E eu sei porque que vocês me perguntam isso, porque eu falo para vocês estudarem o mercado. Quer começar na consultoria? Estuda mercado, estuda cliente, estuda nicho, estuda esse universo, né? E vocês me perguntam como estudar, o que que eu tenho que estudar, onde eu tenho que focar. Então eu vou dar algumas dicas aqui para vocês, tá? Maiara, boa tarde, estou assistindo sua comunidade. Nery, depois você entra em contato com a minha equipe, tá? Que as dúvidas sobre a comunidade, eles vão te ajudar, tá? Tirar essa dúvida com você, tá bom? Boa tarde, Remessina, tudo bem com você? Todas as dúvidas, gente, sobre comunidade, sobre cursos, tirem com a minha equipe, tá? Me manda no direct que a minha equipe responde vocês, tá bom? Aqui em momento de aula eu não vou falar sobre parte burocrática, parte de suporte. Tá bom? A minha equipe auxilia vocês com todo amor, com todo carinho, tá bom? Bom, vocês me perguntam bastante isso, né? Como que eu estudo esse mercado, no que eu tenho que focar, quais são, os assuntos, enfim. Tudo depende do que você já sabe, né? De onde você tá partindo, né? Então, se você se formou agora, se você já atua, já tem uma experiência. Então, por exemplo, se formou agora não tem experiência nenhuma na área, precisa estudar um pouco mais, né? Já atuo na área, já trabalhei em restaurante, já trabalhei em UAM, já trabalhei em escolas, assim, enfim, tem uma bagagem já, eu vou partir focando, né, os meus estudos naquilo que de fato eu não sei. Foi como a gente falou ontem, né? Por exemplo, alguém ontem comentou assim que a questão de abordagem, que tinha dificuldade e tudo mais. Se é um assunto que você tem dificuldade, estude mais sobre isso, tá? Então, cada um vai entender, dentro do seu momento profissional, o que mais precisa buscar de conhecimento em relação à consultoria, tá? Vou falar com quem não sabe nada, tá começando agora. Independente de você ter se formado agora ou não, como a faculdade não nos ensina a consultoria, pelo menos não nos ensina dessa forma prática, eu quero trazer alguns pontos que vocês devem focar nos estudos para te dar bons direcionamentos, tá? Primeiro, gente, entenda o mercado como um todo. Então, o que é o mercado de alimentação fora do lar? Quais tipos de estabelecimentos estão enquadrados nesse mercado? Isso, gente, Maiara, mas eu vou pesquisar isso onde? Gente, comece pelo Google, sabe? Sempre que eu vou começar uma pesquisa, eu vou no Google, eu jogo a informação lá e eu vou filtrando aquilo que eu quero ler. Tá? Então, o Google é o seu ponto de partida. Ah, tem que ser uma revista específica, um artigo científico do fulano. Não, gente. Comece pelo Google. O Google é a maior enciclopédia do mundo e tem informações riquíssimas lá que a gente não tem acesso porque não busca. Tá? Claro que bons livros, bons vídeos também vão te ajudar, bons cursos, com certeza. Mas se você está começando uma pesquisa porque você quer entender se a consultoria é para você, se esse mercado é para você, se de fato é essa oportunidade que você está buscando, eu acho bacana você começar pelo Google, tá? E a partir daí você vai entendendo esse mercado. Então, entenda o mercado de alimentação fora do lar ou food service. Você pode pesquisar dessas duas formas, que vai ter muito conteúdo para você ler já, para você começar a estudar, tá? É legal que você tenha uma pasta no seu computador ou que você use o Word aí para você ir salvando os trechos, os parágrafos que você achar mais interessante, que forem mais relevantes para você poder rever esses conteúdos num outro momento. Uma outra dica para você estudar o mercado de alimentação é estudar nichos específicos. Como assim, Mayara?
Vamos supor que você quer começar como consultor, como consultora em restaurantes. O que você sabe sobre restaurante? Essa é a minha primeira pergunta para você. Maiara, eu quero ser consultora de restaurante. O que você sabe sobre restaurantes? Sobre esse tipo de cliente? O que que ele precisa? Quais são as suas principais necessidades? Essa é a minha pergunta para você. Porque como você vai ser consultora se você não sabe quem é o seu cliente, quais são os tipos de estabelecimentos dentro desse nicho, quais são as principais necessidades que ele tem, quais são os principais serviços que você pode oferecer? Então você tem que estudar esse mercado. Se você quer ser consultor de restaurante, você tem que saber tudo sobre restaurante, entender muito sobre esse cliente, porque é a partir daí que você vai conseguir definir os seus principais serviços, porque você vai entender as principais necessidades desse público. Percebe que eu tenho que conhecer o campo, a área que eu desejo atuar, para que eu possa então trazer o produto, a solução, o serviço certo? Isso, gente, pesquisa de mercado, todos os tipos de empresas fazem. E eu vejo poucos consultores fazendo. Por isso que a galera da imersão, a galera da comunidade, está num nível diferenciado de mercado, gente. Em conhecimento de clientes, conhecimento de mercado, nas próprias consultorias. São consultores extremamente preparados, que enxergam o mercado como um todo e, mais do que isso, sabem que áreas que eles podem atuar de acordo com os serviços que eles oferecem. Então, a melhor coisa é você conhecer o mercado. Por isso que eu falo, estudem o mercado, conheça o chão que você está pisando, para que você possa estar no lugar certo, na hora certa. Ou seja, estar com o cliente que precisa dos seus serviços e você ter o serviço certo para oferecer para ele, tá? Se eu quero estudar sobre cafeterias, lá na comunidade também tem aula de cafeteria. Então, se eu quero estudar sobre cafeteria, eu tenho que entender o mercado da cafeteria, quais são as principais necessidades que eles têm, quais são os principais serviços que eu posso oferecer. Entende? Então, assim, você tem que começar a estudar o mercado, mas depois que você entende o mercado de alimentação como um todo, você vai ajustando a sua pesquisa, os seus estudos para aquilo que você realmente deseja focar, para aquilo que você realmente deseja dar a sua atenção nesse seu início de carreira, né? Então, por exemplo, Mayara, quero começar com o supermercado. Então, eu estudo supermercados, entendo supermercados, existem diferentes tipos de supermercados. Tem mercado, tem mercearia, tem mini mercado, tem hipermercado. E cada um tem sua complexidade, cada um tem suas necessidades. Então a gente precisa entender isso, ir mais a fundo, sabe? Não ser superficial em relação aos nossos estudos. Uma outra dica que eu posso te dar em relação a você estudar mercado. Agora que as coisas estão se normalizando, que tá tudo voltando a uma rotina, entre aspas, né? Normal, alguns eventos estão começando a acontecer. Se tiver feiras sobre esse assunto, por exemplo, a gente tem a FISPAL, que é uma feira, é a maior feira da América Latina dessa área de food service. Eu não sei se vai ter esse ano, não pesquisei ainda, mas geralmente todo ano tem, não teve nos últimos anos por conta da pandemia, mas todos os anos tem. Se tiver uma FISPAL, vá para uma FISPAL. Se tiver feiras na sua região que fale sobre esse assunto, visite essas feiras, conheça os estandes, as oportunidades, conheça as novidades desse setor. Você precisa estar antenado, porque o consultor precisa ser um profissional atualizado em relação às mudanças de mercado. E também, gente, as redes sociais. Pesquise no YouTube, pesquise no próprio Instagram. Tem muitos Instagrams dessas feiras, da Brasel, da própria FISPAL, né? De associações de supermercados, associações de restaurantes, que você pode usufruir do conteúdo que eles postam. Além disso, gente, a gente tem o Sebrae, tem o Senai, tem pequenas empresas, grandes negócios, que são fontes de informações riquíssimas do nosso mercado também, tá? E o Instagram que eu aconselho que vocês sigam, que sempre traz novidades em relação ao delivery, é o Instagram do iFood. O Instagram do iFood tem muitas dicas e traz muitas novidades sobre, por exemplo, os drones que já começaram a ser utilizados para fazer o delivery, as novidades do próprio aplicativo, as novidades em relação ao setor de delivery. Então, é um Instagram que eu acho bacana vocês acompanharem e lerem as notícias que eles postam, né? O site deles também, porque é uma área que está em alto delivery e por eles serem um aplicativo de delivery, eles vão trazer as principais novidades, até o que eles estão aplicando e o que os estabelecimentos estão adotando, tá? Então, são as dicas aqui, as estratégias para vocês se atualizarem em relação ao mercado de alimentação, tá? Estudem de verdade. Se você é um consultor, quer ser um consultor reconhecido, valorizado, diferenciado na sua região, você precisa saber tudo o que acontece nesse mercado.
Até porque o seu cliente consulta você para tomar uma decisão. O seu cliente consulta você para implementar um novo processo, um novo cardápio, um novo serviço. Então, se você não está à frente dele no mercado, entendendo as novidades, as tendências que estão vindo de fora, o novo comportamento do consumidor, você não vai ser o consultor ideal para dar as melhores orientações para os seus futuros clientes, tá?